Fala pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Coisas do Interior Oficial. E aí, Juninho? E aí, galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, né? Deixa aquele like aí para fortalecer o nosso vídeo. E a gente tá indo ali pegar uma aguinha no tanque, né? Para colocar na planta. É isso aí, pessoal, estamos indo ali no tanque pegar água aí para colocar aqui nas plantas. E vamos estar mostrando aí para vocês, viu? Nosso dia a dia aqui no sítio. As casinhas de taipa aqui, pessoal. Onde a gente morou. Já deixa aquele like aí, pessoal. E o comentário aqui embaixo, que é muito importante para fortalecer aí o nosso vídeo. É isso aí, vamos que vamos, galera. E aí, pessoal, estamos chegando aqui nos tanques. Pegar água aqui, pessoal, para botar no pé de laranja. Plantação, né? É. Aí, pessoal, como é que tá os tanques aqui? Isso aqui já secou? Eita, galera. Esse aqui ainda tem água, mas tá bastante suja essa água. Vamos pegar no tanque grande, né? Esse também já secou, pessoal. A seca tá grande, viu? Interior da Paraíba. A seca castiga, pessoal. Interior aqui da Paraíba, viu? Olha o tanque grande aqui, pessoal. Muita água, viu? Graças a Deus. Isso aí, galerinha. Isso aí, pessoal. Juninho agora vai pegar aí, ó. Era pra ter tirado a pasta, né? Tá bom. Assim eu tirar logo a pasta, né? No balde. Tirar a pasta, galera. Serve para os passarinhos também, né? Isso. As águas aqui, pessoal, ajuda muito aqui no interior, né? Como vocês podem ver aqui, ó, a caatinga serve aí para os pássaros beber, né? Os animais também, né? Os animais. Tem que tirar muito limpo por causa que é para as plantas, né? É, para as plantas, pessoal, tá boa. Mas a água tá limpa. Tá show de bola. Vou mostrar pro pessoal aqui. Tá limpinha, né? Aí, pessoal. Água boa, viu? Esse tanque aqui, pessoal, é igual a cisterna, muito fundo e grande. Tem que desse. Aí, ó, água com força. Uma riqueza, viu? Uma verdadeira riqueza, não, tem que desse. Nesse verão bravo aqui no Nordeste, né? É, aí eu vou mostrar pro pessoal aqui, ó. Tem um reservatório de água desse aqui, ó. Mostrar pro pessoal aqui os arredores, ó. A seca aqui, pessoal, tá castigando o interior da Paraíba, viu? Tudo seco. É isso aí, galerinha. Agora a gente vai levar água lá para colocar casa, nos pés de planta, né? É isso aí. Colocar na laranja. Vamos embora. Sabe? Agora é isso aí. Vamos que vamos. Agora é meu irmão que vai guiar o balde, galera. Que tem uns braços bons. Os braços não aguentam muito peso. Então vamos que vamos. Eu explico para vocês. Pezinho do camaro aí, ó. É a vida do nosso dia a dia, merece aquele like, né, Jobs? Merece aquele like, pessoal, aí, ó, fortalecer o canal. Não vai custar nada, é de graça, galera, você vai só clicar aí. É maravilha aí, ó, interior da Paraíba. Aí, ó, maravilha. Você vai só clicar aí no joinha, galera, deixar aquele like, beleza? E seu comentário também é muito importante. Meu irmão com caldeirãozinha, reto, um balde d'água aqui, né? De água. Ele vai dar uma ajeitadinha aqui para colocar uma aguinha no pé aí de limão, né? Isso aí, pessoal. Tá murcho, galera. É laranja, cravo aqui. É laranja, é? Corrigindo aqui para vocês, galera. Isso aqui é um pé de laranja conhecido aqui como laranja cravo, né? É. Então, e a gente tem que cuidar mesmo, é isso aí. Vamos pegar ali. A gente foi pegar uma água no tanque.
os tanques ali, galera. E vamos colocar uma aguinha agora no... Isso aí, pessoal. Botando água aqui, ó. Pé de laranja. Colocando uma aguinha pra... As folhas tá tudo... Tá muito... Toda murcha, né? Murcha, né? Pode até chegar o risco dele morrer, né? Esse pé de... Pode até correr o risco aqui dele morrer, pessoal. Da laranja crava, então vamos cuidar. Botando água aqui, ó. É isso aí, galera. Aqui, ó. Aquele like, pessoal. Vamos cuidar das plantas, né? Deixa o like. Merece, né, aquele like? Merece aquele like. Quem preserva, colhe. Quem planta, colhe. Quem cuida, colhe também. E vamos pra cima. Bora que bora. Tá, aguenta também no pé de romã, que pelo visto tá morrendo, né? Foi recortado lá e vamos cuidar, né? Vou mostrar logo pra galera. Vou mostrar de mais perto aí pra vocês, ó. Molhando aí o pé, o tronco aí do pé da laranja cravo. Isso aí, tá aqui no pé de romã. E aqui, galera, tá o pé da romã, antigo pé da romã aqui da minha avó, dos meus avós que já se foram, né? Muito aí, seco, né? Muito seco. Quando a gente tem a galinha aqui, criação de galinhas, esse coxo aí servia para as galinhas beber, né? Aqui vai ter um galho verde ainda, graças a Deus. Ainda tem? Tem sim, tá verde aí, galera. Arruma aí, ó. Meu irmão fez a cortou aqui, né? É, fez o trabalho certo aí. Cortou as galhas que tá ficando seco. Para ver se vai sair. Se cresce novamente, né? Isso. E como vocês estão vendo aí, eu acho que vai dar certo. Chega pra cá, vamos botar água aqui agora no pé do irmão. Colocou água aqui agora. E agora vamos para o pé do limão. Vamos ali, galera, pé do limão. Colocar aquela água. Tem muitos pés de planta aqui. Os grandes não precisam, né? Que a raiz deles são fundas. A raiz é profunda, não precisa. As raízes deles são profundas. Esses pés de caju ali, manga, estão muito grandes. Não precisa de colocar água mais. Por causa da raiz deles são profundas. Então vamos preservar mais os... Esse daqui, ó. Aí, ó. Colocar água aqui no limão. Também tá bastante seco. Tem limão aqui, a gente leva para casa. É isso aí, pessoal. Isso foi mais um vídeo, né? Aqui, estamos lá no pé de planta. É. Quem gostou, deixa aquele like. Comentário aqui embaixo, que é muito importante. Quem gostou, se a gente tá fazendo o trabalho certo, deixa o like, né? Se inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, galera. Um abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, beleza?